Desde Galileu, o aumento da área coletora de luz em telescópios tem sido um dos motores para o avanço da astronomia. Hoje, estamos entrando na geração dos telescópios extremamente grandes, e o Telescópio Gigante Magalhães, ou GMT, poderá ser o primeiro dessa classe a entrar em operação. O GMT está sendo instalado em Las Campanas, na região do deserto do Atacama, no Chile. A quase 2.500 metros de altitude, a região é uma das mais secas do mundo e possibilita observações do céu com altíssima qualidade. Dono de muitos superlativos, o GMT será um dos maiores telescópios do mundo e terá nitidez 10 vezes melhor e área coletora 100 vezes maior que a do telescópio espacial Hubble. O GMT contará com 7 espelhos de 8,4 metros de diâmetro. Juntos, eles funcionarão como um único espelho de 25 metros de diâmetro, protegidos por uma cúpula de aço que pesará 4 mil toneladas. Do chão ao topo, esta cúpula terá 63 metros de altura. É quase uma vez e meia o tamanho do Cristo Redentor. Então, essa combinação de uma área coletora muito grande e a nitidez das imagens vai dar a oportunidade de estudar novos desafios, né, que não podem ser atacados atualmente. Existe um esforço da comunidade científica internacional em entender questões chaves da astrofísica. E para isso, são necessárias ferramentas como o GMT. A gente espera, por exemplo, entender como surgiram as primeiras estrelas, as primeiras galáxias, e entender como o universo evoluiu para a atual configuração como ele é hoje. Uma das principais metas do GMT é o estudo de planetas habitáveis. O plano é que as primeiras observações comecem em meados da década de 2020. No momento, a construção da estrutura mecânica do telescópio está em curso, e o quinto espelho principal está sendo fabricado no Laboratório de Espelhos Richard Caris, que fica no Observatório Stewart, da Universidade do Arizona, nos Estados Unidos. Cada espelho leva até 4 anos para ficar pronto, 1 ano para modelagem e resfriamento, e os outros 3 para o polimento da superfície. Por mais perfeitos que sejam seus espelhos, o GMT irá enfrentar as turbulências da atmosfera, que distorce a luz que chega até nós e borra o que vemos no céu. Para que um telescópio aqui na Terra enxergue com mais nitidez que o Hubble, que não sofre com a interferência da atmosfera terrestre, é preciso usar uma técnica moderna chamada ótica adaptativa. Com um raio laser, é possível mapear as distorções atmosféricas e, assim, ajustar os espelhos para corrigi-las. O GMT está sendo construído por um consórcio internacional, que envolve instituições nos Estados Unidos, Coreia do Sul, Brasil, Chile e Austrália, com custo estimado em mais de US$ 1 bilhão. Pelo Brasil, a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, a FAPESP, é a parceira no consórcio. Bom, a FAPESP entrou no GMT em 2014, então todas as instituições do estado de São Paulo fazem parte do GMT. A entrada foi com um total de US$ 40 milhões, que nos dá direito a uma fração correspondente de cerca de 3% de tempo. A expectativa é que nós façamos um uso do GMT não só para a nossa ciência nas próximas décadas, mas também para dar um salto de qualidade em instrumentação. Dado a grandiosidade do telescópio GMT e os requisitos técnicos muito avançados, é praticamente impossível um único país ser capaz de construí-lo. Por isso, existe esse esforço internacional do qual a FAPESP é parte. Então, nós esperamos que as indústrias, as empresas paulistas participem nesse processo, seja como fornecedora, seja como desenvolvedora de tecnologia, e no futuro ter esse reconhecimento local e ser capaz de oferecer a ciência que os pesquisadores querem fazer. Quando entrar em funcionamento, o GMT abrirá muitas janelas para a expansão do nosso conhecimento sobre o universo, ultrapassando os limites da instrumentação de telescópios atualmente em uso. Bem, a história mesmo mostra que toda vez que você tem um instrumento novo, uma tecnologia nova, você descobre coisas que não estava nem pensando, que você não tinha
imaginado que poderia ser possível descobrir. O próprio telescópio Hubble, ele teve um papel crucial, por exemplo, na descoberta que o universo está em expansão acelerada. Algo que jamais a gente poderia imaginar que o telescópio espacial iria fazer. Então, é bem claro que quando você tem um telescópio grande com instrumentos de primeira linha que vão fazer uma ciência diferente do que já é feita, vão proporcionar trabalhos com uma nitidez muito grande, área coletora com um volume muito maior, isso vai trazer resultados que nós não estamos esperando. Há cerca de 2 décadas, o Brasil entrou para o mapa-mundi da astronomia moderna, com a participação nos telescópios Gemini e SOAR, localizados no Chile e no Havaí. Dando mais um passo à frente, o GMT garante a continuidade e o avanço de pesquisas na área. Ele possibilitará que as próximas gerações de astrônomos vejam mais longe, expandindo as fronteiras do que sabemos sobre o universo.